now talk. Pizza delivery. That'll be $5. I said no anchovies. No, it means blubber. Well, in that case, no tip. No tip. No tip. No tip. Come here, whale boy! I'm gonna make you a new blowhole! Oi, me poor lad, that is truly a sad story. But as a prison padre, I've learned quite a few lessons in life. Let me give you a tip. Tip? Did you say tip? Come here, beloved man! You help make this world from your tune. Every time you email or write to us, we listen. And we use your input to make new cartoons you'll love. Like Dexter. You liked his laboratory experiment so much, we gave him his own show. And it premieres this Sunday night at 6:30. All new episodes of Dexter's Laboratory, the series. Don't miss it. Cartoon Network, the only place where you help make the cartoons. Rapos e Porão na estrada da vida. Estrelando João Gordo. Chão. Boca. Pica-Pau. Este filme foi produzido originariamente em preto e branco. Siga o grupo que leva por grátis. La pinche migra está esperando. Os animais aqui, ó. Mira, os animais. Mira, mira. Olá, estamos aqui na Argentina. É de volume aí, tia. Vamos, concerto. Os rateros te tiram a feira. Siga o grupo que leva por grátis. Traga a tua abuela, tua tia. Helero! Então, subi eles quatro com eles dentro, eu vou subir três, eu deixo, fica só eles lá. Ei, como deu? Como vai? Bem? Tudo bem? Tudo bem. Olá. Olá. Que é outra vez, hein? Como vai? Está bem? Tudo bem? Que tal? Tudo bem? Bem-vindo. Ai, para todo o Brasil. Yo soy Ruth y él es Alfredo, por dos. Ok, lo más pesado de NTV. Ya nos están escuchando, ¿no? Sí, buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo va?
Borrachos, como siempre. ¿Ah, sí? Bueno, Gordo trajo música, así que vamos a escuchar otras cosas bellas, melodías que Gordo va a elegir para pasar en el Hero Rock. Vamos a ver aquí, vamos un... Mientras elige, vamos a ver. Estaba en un Private Affair, dos The Saints, y Pure Hate do Poison Idea. Eso es. Oca, yo te iba a contar, estaba en el Monte do Rock, en Sao Paulo, y estaba en el hotel mirando televisión y veo MTV Brasil, la entrega de los premios de MTV Brasil. Y allí veo, pasa una cámara y veo a un señor de saco, muy elegante, vestido, así. Y digo, a ese señor lo conozco, qué elegancia. La verdad, Gordo, te tengo que felicitar. Tío, no estaba elegante, estaba como el vecino y los tres patetas. Los tres chiflados, ¿sabes? Los tres chiflados. É o seguinte, isso aqui foi um complô contra mim, eles me doparam ontem à noite. Hoje eu acordei cedo, estava vestido desse jeito, tá ligado? Lo que acaba de sonar es Private Affair. The Saints es la banda, cuáles los datos de por ahora han incluido. Es el segundo tema de Feijoada Accident. De las no. Seguro que no. La gente de iluminación me dijo, no, torre no, no voy a poner diseño, no, porque si no, Gordo se vuelve loco y la tira. No, seguro que no. En aquella noche fue una noche singular. ¿Singular? Estaba... Singular, sí. Yo tengo el vídeo de eso. Vou traduzir aqui para vocês. A gente fez um show aqui em 92, no mesmo lugar que a gente vai tocar amanhã. E teve um puta problema com segurança, o público tava alucinado, tava lotado o lugar. O Gordo ficou muito doido, quebrou, derrubou a torre de iluminação, começou a quebrar o equipamento, foi uma desgraça, mas... Ficou doido, certo? Ficou, faz história. E também, não? Estão passando um bom momento como banda? Não. Não? Não, como... O que passa é que nós outros também em Brasil, a cena está um pouco barra. Não há muitos concertos. Quanto mais o trabalho que fazemos é sério, estudado e único, mais a gente do Brasil despreza. Quem segura a banda há 15 anos é... Somos amigos, amigos, amigos. Puta, a gente é... Virou família, assim, né, meu? É muita amizade, muito bom humor. O que eu acho legal pra caralho no nosso convívio é que, pô, a gente tem origens totalmente diferentes, a nossa educação, a nossa família de classe social diferente, a gente tem tudo idade diferente, curtição diferente, mas o legal é disso, cara, que a gente, todo mundo tem uma mentalidade, mas a gente se dá bem, cara. Pra mim, a gente é um bando de doido aí que gosta de sair por aí tocando, meu. Manda um beijo pros ticos do Brasil. Um beijo. Isso aqui é Micaela, meu amigo. 3 anos. Voy a firmar el libro. Mi Buenos Aires querido, cuando yo te vuelva a ver, no habrá más penas y olvido. Ayer por la noche estaba borracho cuando fui a dar un autógrafo para dos chicos. Simplesmente na minha coleção de compacts para os ciclos, os ciclos se foram para casa dormir com meus compacts. E agora? 24 CDs, os mais lindos, assim. Mas não foi. Não foi os clássicos. Dá pra recuperar tudo. 20 coyote ladrón, ai que roder away! Agora eu comprei uma bolsa de 36. Próxima vez que me roubarem ou perder, vão me dar 36 facadas no coração, cara. Bang, bang! Bang, bang, bang! 6:30 agora. Já na hora.
Hoje? Acordamos 10 horas, fomos ver a bateria, aí fomos comer e ficamos no hotel aqui esperando esse argentino que não aparece, filho da puta. Iofo! É uma merda esperar, uma merda. Aqui, ó, 5? Sí, pero igual no hay problema, porque yo estuve cemento y recién ahora estamos bien, estamos horario. ¿Podría llamarlo por teléfono para los avisares? Estamos aquí hace una hora y media. Sí. ¿Va a ser 2 horas atrás? Mucho atrás. Vamos. Quando a gente está viajando, quando a gente está em turnê, eu procuro manter eles 4 o mais tranquilo possível desse tipo de problema, desde coisa importante como de assinar contrato, de turnê na Europa, até detalhe de neguinho fã chato, bêbado de madrugada, enchendo o saco no camarim. Então, eu sou mesmo um faz tudo na banda, assim. Pô, o Pedrão, ele é um quinto integrante da banda, né, meu? O mais idiota de todos, né, cara? Ganha disparado, né, meu? Mas a gente chega lá igual o Pedrão. Quando a gente tá em turnê, ele é o tour manager, ele é o enfermeiro. Quando eu fiquei doente lá na Espanha, o cara cuidava de mim, me carregava minhas malas, me carregava. Falou, cara, como vou mandar um cara desse embora? Só porque ele é incompetente. Lazo temporal, animal, evento, 10 anos, este viernes, 23 horas, único show em Buenos Aires, anticipadas, 13 pesos em loucura. Lazo temporal e animal, juntos, em cemento. Como se fôssemos caçar tiburones. O lado mais legal, assim, de uma turnê é o reconhecimento do público. Eu sei tocar na casa do caralho e ver nego cantando as suas letras certinho. Letra que nem eu sei, nego sabe. Saca? Ao vivo é legal ser pancadaria e música curtinha só, mais nada, cara. Turnê é um lance pra mim, é o que liga. Porra, cara, só fico esperando a hora de ter show pra dar área. É a coisa que eu mais gosto de fazer, é isso aí, mano. Acho que o principal feeling mesmo do negócio é tocar, né, cara?
Aí subia ali na bateria, descer a porrada mesmo, soltar tudo, isso aí que é a maior curtição. Sua atitude, e hoje em dia, mesmo por causa do Gordo também, que teve uma abertura maior, a gente tem espaço que a gente nunca teve, cara. E nunca precisou vestir uma carapuça pra conseguir isso, entendeu? A gente vai na nossa e, porra, tamo aí até hoje, acho que vamos ficar um bom tempo ainda, viu, cara? Eu apareço sempre, tô sempre na mídia. Por quê? Porque eu sou gordo, porque eu sou palhaço, porque eu falo bosta, falou. Mas a minha banda nunca tá na mídia. Tá o Gordo, não o Rato de Porão. Todo mundo conhece o Rato de Porão, mas ninguém nunca ouviu. Chega nos grandes festivais, Monsters of Rock, coloca Patufu. Patufu é monstro do rock, por acaso, cara? Eu sou um monstro do rock, cara. Eu sou feio, cara. Tá com rock, cara. Falou. Calientito. Começou muito tarde no concerto, muito calor, mas foi bom. Foi civilizado, todo mundo aplaudindo, assim. Eles são muito civilizados, cara. Eu, Vila Merre, tomo até uma catarrada, cataradas é simples, pra sempre. Como que é? Um cataradas de carinho. Aliás, como somos queridos acá. Alô, Nico. Essa é a TVFE. TVFE. Passou um tio que se chama Nico. Nico, em seu programa na merda, a chicos que fazem uma coreografia, você liga para o programa e os chicos perguntam qual é o teu nome? Tem que responder, mi nombre es Juan Guerdo. Ya. Hola. Hola. Oh, te traigo un regalito. Oh, regalito. Oh, gracias. ¿Qué? Muchas gracias. No sé quién son ellos. ¡Ah! No acredito. ¡Qué lindo! ¡Qué lindo, qué rico! ¿Te gusta? Sí. Es lindo. Mucho.
Bueno, yo soy Viviana, de la revista Metal. Nancy está por allá, es la traductora. ¿Cómo voy a entrevistarlo a Gordo? Nosotros te vimos en esta última visita acá, lo poco que te pudimos ver anoche, que estabas como un poco más tranquilo, más calmo, ya no tan loco como por ejemplo la primera vez que viniste en 69. No, nós estamos tranquilos, sim, porque havia poucas drogas, poucas bebidas. Bueno, y hablando un poco de Feijoada Incident, ¿te divertiste haciéndolo? Para nosotros, o Feijoada Incident é como se fosse uma... para manter o nome da banda vivo, enquanto fazemos reformulações. Reformular, porque é muito difícil você fazer um disco diferente do outro, falou meu. E a proposta do Rádio Esporão sempre foi essa, nunca ser um disco igual ao outro, a gente tem que inovar, tem que evitar clichês, cara, tem que fazer, não é porque o Sepultura tá fazendo batucada que o Rádio Esporão vai fazer batucada também, cara, não é porque Raimundo fez sucesso com o Baião que o Rádio Esporão vai fazer Baião, saca? Então a gente tem que, é um trabalho de, você pensa, fala, o que nós vamos fazer para fazer coisa nova, para mostrar para esse povo coisa nova e não cair na mesmice, falou. É difícil pra caramba, cara. Letra tá muito difícil, pô. Depois de 10 discos, você quer o quê, cara? Chega uma hora que meio que esgota, né, meu? Quando uma... Pô, aquele ônibus era lindo, cara. Aquele ônibus que a gente foi pra Santa Fé, cara. Puta tosqueira, cara. Mas andou, nós chegamos e voltamos na boa. Falou. Tem uma coisa doida no Rádio Esporão que a gente põe apelido em todo mundo e todo mundo tem apelido, tem mais milhares. Os caras adoram botar apelido em todo mundo. Você acaba ganhando uma coleção sem querer. Se você ficar puto, você ganha mais 1 milhão. Quixi é bolacha, moeda. O Pedrão é idiota. É... tudo que é xingo a ele. O Pica-Pau é Brau Leonor, Quaresma. O Boca é Vando, Macaco, Bombril Loiro. Fala... o João é Carpete, Don King, falou. Eu sou o Frei Damião, é o Beto, Beto de Betoneira, Betoneira. Agora a gente inventou tanto apelido que agora a gente se chama pelo nome, entendeu? Ficou mais engraçado chamar pelo nome agora. Então, João Carlos, vem cá. Pois não, João Francisco. Onde está o menino Rafael? Bem, o menino Rafael saiu com o menino Boca. Ele vai fazer uns acrobata. Corbata acrobata. Ok. Agora é a minha vez. Agora vamos a
ser um jogo Brasil e Argentina em vivo em sua MTV. Final, final do mundo. Sim, sim. De aqui para arriba não se pode chutar. Está bem, vai. Esta é a primeira vez que neste local, em Santa Fé, há uma banda internacional. Rato da Porão, pioneiro, né? Sim, sim. O baterista do rock. Sim. A gente foi tocar lá em Santa Fé. Quem vai em Santa Fé, mano? Santa Fé, aquele calor, raio laser lá no cu da Argentina, falou, quem vai tocar lá, cara? Não sei nós, cara. Umas 10 horas de viagem no puta na Patagônia, assim, né, cara? Falou. Aí nós chega lá e você escuta, gordo, graças por venir. Obrigado por vir, cara. Falou. Os caras agradecendo por você ter ido tocar pra eles lá, cara. Puta recompensa legal, cara. Rato de Porão, em vivo na Concha de Tu Madre, 1995, Santa Fe. A primeira vez foi em 89, novembro de 89, eu acho. A Argentina mudou pra caralho. Tanto assim que o público é bem mais civilizado do que aqui em São Paulo. Essa maioria de careca, de violência, de nego pra encher só pra brigar, só São Paulo e Rio. Lá na Argentina não tem disso não, cara. Que o Rádio Porão tem, que a gente mantém o bom humor da hora que acorda, da hora que vai dormir. A gente só é uma banda que toca o som que a gente gosta, que é divertir a galera e unir as pessoas, entendeu? Desencanar de som, acho que não vou desencanar nunca, nem que eu tiver que ficar trancado em casa tocando, não sair mais pra lugar nenhum, mas tocar acho que sempre vou, cara. E o futuro é esse, cara, é continuar lançando disco, fazendo turnezinha, dando risada. E sei lá, não sei foda, né?
A fufu, ó macaco, a fufu, ó diz aí. A fufu, ó macaco, a fufu, ó. A fufu, ó macaco, a fufu, ó. Eu fui lá na praia pegar minha prova, pegar o marrom. De repente veio uma piranha, um mato, isso é ninguém pra parar. Aí ficou tudo enrolado, ninguém pra parar, ninguém pra parar. Aí enrolado, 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 a fufu, ó macaco. A fufu, ó macaco, a fufu, ó diz aí. A fufu, ó macaco, a fufu, ó.